família, com amigos. E a gente vai andar de que, amor? A gente vai andar de carros. Vou mostrar a vocês aqui, ó. Pessoal, o volume vai ficar um pouco baixo, porque a gente tá até falando alto aqui. Falando de máscara e tudo, ó. Olha que legal, a gente vai andar de kart hoje. O cara vai explicar lá, mas... Ah. Que legal, hein? Um amigo aqui, ó. Pessoal, a gente tá na fila aqui, agora vai pagar. Olha lá os preços, ó. Tira a foto ali agora, ó. Uhul! É nóis. Aí, pessoal, ali tem uma... Tô mostrando ali, ó. Uma vez só, $25, 3 vezes 65. 5 vezes 99, 10 vezes 165. Olha, isso é grande. O negócio é profissional aí, né? Profissional. É bom, você gostou? É bom. O negócio é bom, é perigoso. Esse é o Pedro, meu amigo, gente boa. É gigante esse troço aqui, né, pessoal? Pessoal, a gente veio aqui na parte de cima, a gente fez o pagamento lá embaixo. É $25 pra andar, dá mais ou menos 7 minutos. Eu vou mostrar a pista agora a vocês, mas antes de mostrar a pista, olha que legal, aqui no primeiro andar aqui, ó, tem uma pista gigante do pulo-pulo, olha que massa. Ali tem uma área de aniversário, e olha isso, pessoal, olha o tamanho disso. É muito legal. Será que eu vou ter coragem, gente, de ir? Ai. Olha a velocidade. É, os carrinhos, os carros têm até tudo, gente. Vem. Olha aí. Aqui tá devagar porque tem uma criancinha junto aí. É muito grande, viu? Que legal. Dá um friozinho na barriga aquela ali, não dá, não? Eu tenho medo. Aquele ali eu morro de medo de... Você ficou em que posição na última vez? O último, sempre? Não, parece isso. Você vai ver hoje, provavelmente o último. Aline, você ficou em que posição na última? Eu não corri na última. Não? Ela é boa. Ficou em segunda? Minha amiga. Junto com o homem, passou até do marido. Passou até do marido. Ô Tiagão, vem cá. E o turbo aí, você gostou do turbo do carrinho da outra vez? Ah, como? O turbo, que você disse que tinha um turbo no carrinho. Ah, tem um turbo, meu dedo tá quebrou, tô indo apertar o turbo, olha. Eu olha só. Apertei, fiquei com medo, deixa eu apertar. Ele acende, ô Tiago, acende um botãozinho verde. Aí quando fica verde no volante, você aperta o turbo aí, ele dá uma carreira maior. É legal demais, olha a galera passando aí, ó. Top demais, gente, olha isso. Eu tô ali até a moto de cidade que encontra ali, ó. Trupão, ali é onde sai? É aqui? Olha que legal, aqui é a parada, né? É outro que grupo. Legal. É outro grupo aqui já? É muito carro que tem, gente. Ó, essa área aqui em cima é uma área reservada para aniversário, né? Muito legal, né? Olha só que legal. Gente, é fantástico isso, cara. É muito dinheiro que rola aqui, porque são 7 minutos, só a minha conta deu $150. Bruno trouxe umas amiguinhas, um grupo da gente, e essa turma toda vai. São 14 pessoas, cada volta, cada 7 minutos, cada um $25,50. É muito legal. Foi muito rápido, hein? Mas é isso aí. Já tô com um acessório aqui preso, ó. Vou tentar fazer a filmagem de lá de dentro, mostrando essa pista todinha lá, enquanto outras pessoas vão estar filmando aqui de cima. Pessoal, eu já tô com a câmera no peito aqui, ó. Olha só. As meninas estão ali, ó. Tá ruim de filmar aqui, pessoal. Não podia entrar com a câmera na mão, então já tá no peito já. Ó, elas estão ali, ó. Vão entrar tudo ali agora. E a gente, os homens, vai entrar tudo aqui agora. Botar protetor. Ó, o Robson aí, como é que tá, ó. Aí, manja. Vou botar o meu também aqui agora. Aí, manja, menino. This is mine. Vai vir o card 7? 7? Já vou pegar o número 7 aqui do trás de Hobbs. Olha isso.
Vou ter que levantar bem a câmera. Você tá confortável também? Vai ficar confortável para trás de mim, tá, número 2? Ô Robson, qual foi aquela parada que ela falou ali que não pode apertar junto? Are you comfortable in your seat? Yes, thank you. Que é isso? Já ligou as turbinas. Galera tá chegando de lá daqui, a gente vai sair, ó. Não vai.
Presta reverso. Tirando a câmera aqui, pessoal. Cara, eu tô só no tubo, cara. Só no tubo. Tá, mas deixa eu falar. Quem chega em primeiro lá, quem quer que ganha? Net guard on the table. Ok, take a buddy. Take a buddy. Tá, mas fala aí, quem chega em primeiro que nem eu cheguei lá na ponta, eu ganhei. Se eu quero, agora é de ponta. Nossa, pessoal, eu já quero vir de novo. Viu? Deixa eu ajudar o senhor me ajuda. Tira esse aqui e esse aqui. Agora o meu aqui, ó. Tira aqui. É o vermelho, filho, o vermelho. Aê. Pessoal, eu gostei, tá? Nossa, Deus do céu. Não sei.
Que é isso? Cadê o Denner? Eu nem vi você. Eu não vi ninguém, velho. Eu fiquei na frente de todos. Oh, fala a verdade, mas eu me surpreendi comigo mesmo, cara. Botei pegada. Andei demais. Pessoal, muito legal. Muito legal. Nem eu sabia que eu andava tão bem nisso. É muita velocidade, velho. Eu rodei também. Teve uma hora que a mulher travou tudo lá, velho. A mulher rodou eu. Eu tava pro lado, mas tava cheio. Com o cara que tava atrás de mim, não, o negão, cara. Lá dois tava cara, um lá dois, um no outro, cara. A mulherzinha, aquela mulher me rodou. Ela me rodou duas vezes também, a mulher. Me rodou duas vezes. Você ainda conseguiu? Primeiro lugar. É. Cadê o nome? Aparece não? Vocês não tinham, é muito. Thalita, fica aqui, ó. Olha lá, Thalita lá, em quinto lugar. Pessoal, eu gostei, tá? Quero vir de novo. Bora? Bora. Segunda, olha. Rapaz, não, era pra mim ter sido primeiro. Eu fiquei primeiro, cheguei primeiro. Claro. Não sei por que foi, não, velho. Diz o Robson que é por causa que tem uma volta do tempo. Se você fizer o menor tempo, fica em cima. Fotinha depois ali, fotinha. Vamos pro pódio lá. Vamos pro pódio. Então, filma aí o pódio. Vamos pro pódio. Chama o segundo. Pessoal, vou deixar pra finalizar o vídeo lá fora, vou botar minha máscara aqui, e lá fora eu mostro a vocês o tamanho desse build aqui, tá bom? Vou mostrar a vocês lá fora. Agora é o pódio das meninas, ó. A senhora ficou em qual posição? Nem me fala, a última. Meu Deus! Mas foi boa a diversão, não foi? Foi, foi boa a diversão, valeu. Gostou? Gostei. Eu vim de novo. Você gostou pra mim de novo? Meu Deus, gostei demais. Bruno, você gostou? Qual foi a sua posição? Sexto. E você? Qual a posição? Nono. Nono? E você? Quarto? Posição, quarto. Segundo? Por isso que tá, não pode, você tem que estar, hein? Entre os seis. Gente, uhul! Fabiana em primeiro. Fabiana em primeiro? Meu Deus! Milagre! Vamos lá em cima, o pessoal tá lá. Vamos lá. Olha, pessoal, uma área bem legal aqui, ó. Tem outra aqui, ó. Pessoal pulando. E eu tô procurando a Ana.
É pra adulto também, né, Ana? Sim. Vamos lá pegar seu sapato. Eu tenho um tempo ainda. Attention superstar jumpers, if you're wearing the orange colored wristband, it is time to exit the Ninja Whiteboard Arena. Again, if you're wearing the orange wristband, agora a gente sai, pessoal. Ó, pessoal, a turma todinha se despedindo aí, ó. Olha o tamanho disso aqui, ó. Aqui onde é que a gente tá, ó. Super charger. Gente, esse prédio de dentro, né? Tu falou que é o maior. É o maior aqui? É o maior do mundo. Esse aqui? Indoor. Do mundo indoor. Indoor, uau. Multilevel. É o maior do mundo. Você tem que estar no canal sempre, viu, trazendo, hein, esses conteúdos, porque você viu, em Nova York, quem dava as informações essenciais era você, né? Pessoal, acompanha a Fabi lá no Instagram, Fabiana Borges. Yeah, tá, ela aqui, sempre ó, passando aqui embaixo. A promoção das coisas. É fera. Vou abrir um canal no YouTube de promoção também. Aí sim, aí sim. Olha só, pessoal, o tamanho desse prédio. Lá embaixo, ó. Lá embaixo. Aqui, ó. Legal, né? Até amanhã, bro. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se assistiu até aqui, já deixa o like aí. Comenta aí o que você gostaria de ver aqui, que a gente vai fazer de tudo pra gravar pra vocês, tá bom? Deus abençoe a todos. Fiquem na paz.